Deputato Mamadou Baldé, segretario per l'organizzazione socio-politico di un grande partito, Cabaranda Abulai Ndiaye, segretario per l'organizzazione di struttura di un partito, Cabaranda Marciano Vaz, deputato e leader bancada parlamentare de uma DG15 em exercício neste momento. Camarada Afusene Diallo, um satiga, membro da Comissão Política e deputado da SAL, eleito da Círculo 16 de Abu. Camarada Malan Yai, secretário da implantação de estrutura do partido do setor autónomo de Bissau. Camarada Saido Guilherme, suma que fala vosso, colega, que coordenador do partido da 124, dirigentes de estruturas do partido da 124, aqueles que chamamos de grosso grosso, nas estruturas de secção da 124, nas estruturas intermédias, mulheres, juventude, no quadros, no combatentes de liberdade da pátria, mas sobretudo no ONES Garante de 124, no Mídias Garante de 124. Mas vou permitir uma honra presença, muito embora em meu círculo, camarada João Frederico, Gachomal de início, de Salva ainda, e um dirigente da primeira hora do meu partido. Antes não sonhei que não vai congresso extraordinário. E no congresso, e foi por mãos de comissão organizadora para permitir que o congresso. Camarada João, vou permitir uma presença também de Malan Kubé, que é coordenador do partido na 129. Nós estamos no Círculo 24, suba com manga ninguém te fala para mim, tu estou muito por isso simplesmente. Estrutura se envolve através de implantação de estrutura. Aliás, através de preenchimentos de vaga. Para mim, não nunca vim cerca ninguém. É congresso que eu não falo para cerca ninguém. Sem palavra, para falar extraordinário. E tem congresso ordinário, tem que aqui ter gigi. E congresso extraordinário também. E tem que ir ter. Não fala para um preenchimento. Ninguém está cercado até o momento. Mas partido para ser dinâmica. Suma que saiu falar. Velocidade para mais eleição. Não obrigado a ter estruturas de partido em pé. Para ver aquilo aqui em torno do partido. Direção superior. Se não me servir 24, não se importa aqui, não na contactar. E para quem ainda você trabalha. E para futuros resultados. Quer está direito ou está mal, para saber quem que não é imputado. Se está direito, não felicidade. Se está direito, não digo que é comandante que está direito. E não imputa a responsabilidade. Essa melhor fazer por isso simplesmente. Não é da Guiné há 10 dias, sem liberação. Não vai tudo o lixão da Guiné. Tente onde viu o blanco. Não queria estruturas a partir. Mas me se fala, meus irmãos, hoje é na Bipilu, cerca de 24 anos, recebi uma grande mensagem de próprio de camaradas, ainda que estão aqui do outro lado. Falaram que um cansa com a cabeça para ninguém ganhar o galo era Bipilu. Mas suma me convite, a mim, São Carlos, se me falar na tiga, na que casa, mesmo o Tassado está lá, o Lugo está lá, na tiga não sou. Eu quero saber como eu chego lá, mas não vai. Bom, mas, surpreendentemente, não há homens de respeito nessa sala. Não há mulheres de respeito nessa sala. Não há aqueles que terão partido no coração nessa sala. Mas, se for, sobre a vossa atenção, estruturas que implantaram. Ninguém que faça curso de ser o coordenador do partido. Misto para um partido político, falando que vai ter curso de coordenador do partido. Ou de secretário do partido.
oportunidade que está dando. Traz de que oportunidade desta bandeira que símbolo de partido. Aquilo que está de novo. Mas ali dá uma oportunidade novamente. Ali quem diz, onde é que o problema está? Está uma cadeia. Agora, partido que é a força, que é incomunista, que está perdida. É como o comunista, que está saindo só. Que tem um problema, queixa que tem na polícia, nada que tem nada. Vem hora comunista, não sai hora comunista. Mas a nós, que é a filosofia do nosso partido? No coordenador, a já sabe o camarada. E que essa filosofia. Não viste os coordenadores que não têm. E que essa filosofia. Aliás, tu não viste o coordenador, mano. Que tem quase um som-som. Um que fica na manter resistência naquele coordenador. Mas não tenho certeza com a. Bom dia, Snabe. Não tenho certeza com a. É resistência um dia inacaba. Como é que inacaba? Não consigo. Dia que inacaba? Não consigo. Vai inacaba. Não me separo com as estruturas do partido, tem uma certa responsabilidade. Resultados da parte através de estruturas do partido. Estruturas que estão trabalhando, que estão em bairros, estão em bancadas, estão em zonas, para pequeninos. Estão mostrando símbolos do partido, bandeiras do partido, boletins e situações do voto, uma guita na bota. Tudo trabalho de estruturas do partido. É comandar resultados da Conselho, parte de estruturas do partido. Mas não compreendi claramente qualquer preocupação do século 24. Vou cá para piano, mas não percebi que a piano se dirigente está no partido. Grande, antes da divergência. O que passa no círculo 29? O que passa na Mansaba? O que passa no círculo 21, São Domingos, São Guilherme, 21? É o que passa na Bíblia. Vou vai importar o cabeça de lista, vou dizer que vou pôr ele, é o cabeça de lista. Mas se não quer ganhar muito na verdade, para além de como não quer ser eu, não mora ali. Aos, mas pilo, vou tomar aqui diante de sair, diante de João Frederico, diante de outros camaradas, vou vai importar o que disse. E tinha que ter resultado no século 24. A nós tudo não pensava como nós não fossemos três deputados da Círculo 24. A nós tudo temos que ser religiosos. Mas também é bom importar alguém, bom impor alguém. E obrigar aqui de entrar no Círculo 29, Círculo 28, para que alguém fale ali. Para ver aqui de ter uma medo como é que a passa. Para vir residência ali. Que alguém vantagem da residência ali. Se bem que o pecadinho, vou desculpar, está na Pilo, está na Tiara, está na Tchoco Pepe, está na Ilha. Portanto, ninguém mesmo que pega no custo da igreja que são dos círculos. Mas pensa desta vez, enquanto secretário nacional, me chama a atenção. O que está marampando, de cancura ou falangana, para o pancado, se está passando. Desmanchado. Desmanchado. E a força de cancura, de que pupa que está pupa, que está assado, que está. E tem que também de que pupo, e tem que também de assado. Agora, se o maranhão pisa, a nós não haver respeito à estrutura do partido. Havia na estrutura que não sai. Não sai como corredor do partido para secretário nacional. Não passa como secretário do partido na região de que nós temos. Não sei no corredor de juventude já na região de que nós temos. Conselho Nacional já. Não passa na estrutura do que não tinha. Se não há conselho, vou desculpar o descargo que nós temos. É como a nossa faz de seguinte, não é da nocana cansa. Esse cara ser o primeiro milhão na pílula, na riba de se nós querer tarde. Não tem que seguir muito, não tem que acompanhar muito. Mas preciso não acreditar naqueles que não podiam. Saindo falar. Não acreditar naqueles que não passam italiano, 17 membros. Não haver distrito. Não ter fé. A voz prova conta que é que passa ali. Alguém fala, motor tomar e levar lá, motor de ensino. E chamar o nome de quem leva, o nome de quem disse. Se não julga tudo o que é caçado ali, não tem nada com isso que tem. Não tem uma nova estrutura de partido na 124, e que são os outros não cujam. Mas nossa contrabandada também na nossa circunstância. Estrutura que caça certo, elemento de estrutura que caça certo. Não contá-lo como caça certo.
enda ne considerare essere un misiano. Ma se non avete confianza nel mondo, non canna chiesi. Il maggior problema di un partito politico, struttura, e ora che non passa da diante, non può disculpare, non deve essere impedito tutto ora. Non si ferma il papà che sta al fratello e dà 50 milioni. Il papà che gli occhi e dà 4 milioni. E cosa non passa? La mia regione, alla mia deputata eletta della sede, al Senato. Ma a noi non tem che essere rispettati, non tenere confianza in chi non passa da diante. Chi che sta diante, non conosce la capacità. Se di che tipo di fase? Non c'è la dubbia. Desta vez, ciclo 24, non tenho certeza che vuole fare un risultato. Só que um círculo muito complicado. Difícil. Que, como fala Johnny Pepe, aliás, bandeira ontem, círculo 26. Portanto, se uma papel ocupou, eu faço fotocópia. Círculo 24 e círculo de guintes, vou desculpar, civilizados. E círculo com tudo guinte que é assim. Se um dia eu estava na fura com o Mátio, o bairro do lado na mandiga com o Mátio, o vídeo agora na Saracule com o Mátio, o Júlio na Cristãos com o Mátio. Círculo complicado. Ora que nós estamos no círculo de guintes que se vive. E cansado de dirigir. Porque tudo que eu estou a falar não, a seguir de crescer. Vou falar que eu estou lá na casa, a seguir de crescer. Quem telefone se você sair na moda? Aqui está a pessoa que cuida de calca, que está falando não, eu falo essa. Mas quem tem que saber com mais telefone? Porque é duro que está a escrever lá. Sua mãe, na escrevi a página. Chi comincia a scrivere, chi la chiede a scrivere? Chi che sta di mirare? Tu li che scrivi, bandare, che non fare bandare. Ma il mangio di assi, che bandare. 80% di chi sta passando, che bandare. Agora, circolo 24, non tiene le strutture di SAP, non tiene le strutture di circolo elettorale. È il momento, amanhã, tutti i coordinatori di Guiné-Bissau, un convocato.